Assim como qualquer outro vídeo, esse vídeo foi um pouco complicado de fazer os cortes para adaptação da realidade HD. Se você gostou do vídeo e quer mais vídeos como esse, inscreva-se no canal e ative as notificações para ficar por dentro de todos os vídeos que forem publicados aqui na plataforma. Isso fará que o YouTube entenderá que você quer receber mais vídeos como esse. Eu sou Wendel Pereira e até o próximo vídeo. Valeu!